Guardiões, nossa vida neste lugar é de sacrifício. Protegemos Gondor aqui, neste deserto, garantindo a segurança de todos que amamos e da terra que é nossa. Devemos estar vigilantes, devemos permanecer empenhados. Não devemos jamais esquecer do nosso propósito. Esse capitão não se cansa de falar. Eu não devo. Guardião, qual é o seu nome? Diego, de Darnost. Insubordinação não será tolerada. Na última que nós saiu, a gente fomos caçados por um bando de bárbaros! Bestas danadas de rato! É o Guardião! Que caralho! Fica atrasado! Esse será tudo que é. Você ouviu isso? Querendo. Estas são as Ithildien, as runas lunares. Forjadas em Mithril, guardam memórias antigas. O conhecimento que contém pode ser justo ou pérfido. Leva sempre a meio. Já faz um dia desde que eu cortei uma cabeça. Anda logo. Quero uma coisa pra matar. Pisa fora da linha e eu desperto o chicote. Vejo ele. Agora você vai morrer! E se é o Guardião, pelo menos uma boa briga a gente vai ter.
Ele está preso por um motivo. Por dizer o que todos nós pensamos? Quer viver assim, arando esse campo? Os elfos nos controlam. Não é assim? Sauron está certo. Podemos viver sem dor, sem envelhecer. E você quer ir à guerra para isso acontecer? Eu quero que o rei dê ouvidos a boas ideias. Então ele não deveria ter nada a ver com o Sauron. Lutar com os elfos não é uma ideia ruim. É a pior ideia que se pode ter. Não tenho sangue de Númenor nas veias. Sou um homem do norte, exilado. Halas não me deixava esquecer. E Oret não se importou. Para os Eldar, todos os homens são efêmeros. Visitantes fugazes que em breve irão além dos ciclos do mundo. A resistência libertou escravos no campo próximo da guerra. Não tinha esperança. O quarteleiro anda fazendo tanta arma que a pedra de Amolada. Como ele se move assim? Deve ter se mandado. Ninguém te salva. Edueiro Oduarte.
sem brigar! Obrigado. Muita coisa resgate meus amigos antes que eles morram. Eles não sabem quando calar a boca. Guardião, tenho certeza de que podem sangrar um pouco mais. Ser capitão em breve! Não duvide disso! O que são essas torres de prata? São luzes para nos guiar na Terra das Sombras, caso todas as outras luzes falhem. Pálidos reflexos da luz de duas árvores e lembranças de um reino perdido.
onde você foi, meu anjo. Eu achei isso, pai. Este tipo de rocha é bem raro. Ela vem do vulcão. Ali. Agora, Perdição é um local imundo, ameaçador e vil. Ele explodirá quando Sauron estiver próximo e conspirando, cuspindo impurezas de toda sorte no ar. Fumaça e poeira e rochas que queimam o solo. Ela o faz como uma ameaça. Não permanecerei em silêncio por muito mais tempo. Mais ou menos como sua mãe. Mas não diga a ela que eu disse isso. Então essa rocha é... É uma rocha. Nada mais. E você não precisa ter medo de uma rocha ou da perdição. Em silêncio até hoje. E meu anjo, se precisar tirar alguma lição de tudo isso, eis uma ótima. Mesmo um lugar vil como aquele vulcão pode produzir coisas belas. Faz gerações que não há nem se... de fogo na Montanha da Perdição. Assisti Gil-galad morrer nas encostas do Orodruin. O fogo de Sauron o queimou até a morte. Aqui é onde a tempestade se formará para engolir o mundo dos homens. E arrancar uma perna. Parece bom plano. Se nós não tiver escravo para torturar, então tá... Liberdade! Por favor, você precisa voltar e resgatar meus amigos. Eles tiveram que trabalhar tanto que mal ficam de pé. Pera, sinto um cheiro. Teve uma morte bem aqui. Não escutei uma coisa lá. Olho nele! Para de mexer! Cuida, ele tem mão rápida! Isso! Aqui nas pedras, não era um pele rosa, tava muito mal.
mais pra ele cinza. Espera, eu vi uma coisa. É Lauta! Pega no chão! Sangue! É rápido! Tudo junto! Ele gosta de degolar! Estripa! A gente tem que arranjar mais coisa pra forja. Sabe o que acontece se a pedra do quarteleiro não vira? É, distrai no Frog e a gente sem arma nova. Bebum imbecil. Fiquei sabendo que Batal Nunca Morto é promoção direta pra chefe. Mordor toma a forma do Zeldar.
capitão luta por Perna. Aposto que dá pra roubar a espada dele antes dele voltar. Homem desgraçado. Pelo nosso chefe! Deixe ele sem perfil! Testar força contra mais Galgo ou Caracó que a maioria da gente? Fala com o domador de Durtag. Dá uma ajuda a um orc, guardião. Não vê que eu estou amarrado? Um caçador quer
bom de lança, mete bronca em qualquer presa que chegue muito perto. Me solte logo, guardião! Faz tu... Diga! Guardião! Vem aqui se quiser uma negra. Os vermes escravos andam envenenando sua mente. Mas é só cortar essas cordas que o Ratbag te conta tudinho. E o que é que você sabe que todos esses orques mortos não sabiam? Hein? Vai, me mata, seu maldito! Anda! Eu morro e você fica sem saber nada! Talvez eu realize o seu desejo e acabo com sua vida miserável. Não. Era brincadeira. Olha, esses escravos não são páreo pro exército dos orques. O plano deles é tolo como peixe cego. Ratbag pode te ensinar o estilo orc. O Ratbag pode fazer o seu plano funcionar. Então agora nós vamos descobrir tudo o que você sabe. Seu problema, guardião, são os chefes. Eles são líderes fortes. Mas se algo acontecesse com eles, então não poderiam atrapalhar sua pequena insurreição, não é? Eu caçaria todos eles. Como? Eles não são muito populares por aqui e sabem disso. Mas consegue achá-los? Ah, sim. Ratbag te mostra o caminho. Uma mão lava a outra. Não faça com que eu me arrependa disso. Maravilha. Agora vamos deixar de lenga-lenga, tá? Primeiro, temos que lidar com um certo capitão e alguns Karagors. Vem comigo, guardião. Não confie neles. Os escravos te apunhalam pelas costas. Pelo menos um Uruk te apunhala pela frente. Normalmente na garganta. Temos objetivos parecidos, guardião. Olha, você quer matar o capitão e alguém tem que ficar no lugar dele? Alguém como o Ratbag? Então esse Goroth é quem manda? Desse campo, é. Mas ele não é o chefe. Eles servem diretamente ao Mão Negra. Todos eles irão ver quando eu entrar na panelinha do Mão Negra. Ser capitão é só o primeiro passo no plano do Ratbag para se tornar chefe. Aí se prepare para pisar no pescoço dele. Como você se soltou, lixo? Vendo! Que imundo! Peguem o guardião, não eu! Vai ser muito mais fácil! A espada dele quebrou! Deixem o verme em paz! E me enfrentem, Uruks! Pega ele desse lado! Yeah!
isso? Eu não. A carne do guardião é muito mais macia. Derrubar! Guardião, rápido! Eu não sou bom quando enfiam pontas afiadas em mim. Sentiu essa? Minha barriga é vulnerável! E também o resto do meu corpo! Muito bem, guardião. Agora, imagine que todos esses corpos são o Goroth. Visualize suas metas. Goroth persegue Ratbag há anos. Um monte de estrume presunçoso é o que ele é. Nos enfrentamos desde que Ratbag se lembra. Mas Ratbag nunca vence. Na última vez, ele jogou Ratbag pro Karagor comer. Todos riram do Karagor jogando Ratbag de um lado pro outro. Goroth vai me pagar. Aquele monte de Shrag vai me pagar. O Goroth tem Karagors em jaulas. E dizem que ele não gosta de chegar muito perto delas. E me deixa adivinhar. Você acha que eu devo abrir as cercas? O Goroth tá sempre lá. Nunca sai. Nunca. Onde será que ele faz? Você sabe... Oh, isso explica o cheiro. Fique escondido. Eu vou dar um jeito do seu capitão ser rebaixado. Excelente plano. Você mata? Eu espero. Que gênio militar você tem. O capitão Goroth está logo em frente. Estou salivando de ansiedade. A fome da vingança. Muito pele rosa maldito, fedendo até forte morte. Falei para uns homens se queriam um gole do grog. Não ganho grog para isso. Fazer por quê? Chefe novo. Ainda não vi direito, mas tá parecendo mais duro que você. Vamos ver quanto que ele é forte quando encarar o teste da batalha. Doido. Ouvi que ele luta sujo. Tu já morreu! Preciso de reforço aqui! Vai chamar reforços! Traz reforço forte. Medo. Parece um lugar bom pra bater uma pestana. Goroth vai te matar se te pegar no cochilo. Goroth nunca vem.
Vive no acampamento dos caçadores. Gorot está no acampamento de caça. E diziam que ele sempre ficava no mesmo lugar. Um capitão que teme a própria fera. O medo é uma ferramenta poderosa, Talion. Hora de despachar o Gorot. Olha, não diz que eu tô doido, mas eu ouvi barulho estranho de novo. Deles com meus olhos. Sou Gorot! Nenhum Uno que... Estas torres sempre existiram e existirão. Eu vivo dessa história. Quando ando pelas planícies de Mordor, encontre os Caragors pelo... Gorot. Se alguém falar que tô com medo do... Os Caragors vai ser devorado por um... Os Caragors! Sem essa! Para que esteja certo! Você é meu! Vocês dois! Ei! Preciso que levem um corpo até minha barraca. Eu vou ganhar um troféu. Sai daqui, verme! A gente só recebe ordens de Gorot. Esse é o corpo imundo que vocês têm que levar! Agora vão, vão! Feche essa boca fedida! Me respeitem, vermes imundos! Ou serão vocês na próxima vez? Redbang é o capitão agora! Então, vamos dar uma olhada. Enquanto acabarem aí, eu tenho mais corpos para vocês carregarem. Me encontrem na encruzilhada. Tem um velho amigo lá prestes a perder a cabeça. Primeiro, um espectro me ressuscita. Agora, um orc é meu aliado. O que virá a seguir? Devemos usar as armas do nosso inimigo contra ele. Os orcs odeiam-se quase tanto quanto odeiam os homens. Thank you.
Eu vejo a luz da lua aqui como Ifilding. Estas pedras são fragmentos de um passado quase esquecido. Chama isso de duelo? Não! Chamo isso de perder o duelo, Glob! Bem aqui? Tá bom assim? Eu vou ficar bem aqui. Thank you.
Vamos depressa, ou ele perderá a cabeça. Bem tentador, nós. Segue os olhos dela e a fera não verá você chegando. Da minha espada! Chega de brincar, Dark! Onde ambos truques acabaram? Dali! Você viu a cara? Vamos! Derrubem ele! Saia da frente e me deixe matar ele! Deixe o carrasco vivo, pois nossa missão depende dele. Não deve resistir! Isso é que atrapalhei a equipe, hein? Vá logo antes que eu mude de ideia. E o nosso acordo? Não tem mais acordo. Ah, tá bom então. É que eu achei que nós... Tá. Espera. Espera! Guardião! Olha isso. Quando o chefe souber da minha vitória, me tornará seu guarda-costas pessoal. E como é que isso me ajuda? Hã? Um guarda-costas traidor? Eu cuido de um dos chefes pra você e você cuida dos outros quatro sozinho. Depois, nos encontramos no campo de treinamento, tá? Eu vou garantir que o chefe esteja lá quando você estiver pronto pra ele. O que me diz? Esse consegue manter a cabeça sobre os ombros desta vez.
Tem razão. Bem, esse é o meu plano. Orcs. Esse Ratbag nos levou à cadeia de comando, apesar de seus defeitos. Ele tem dom para fracassar. Na próxima briga que nós tiver, tu fica do meu lado e vai contando quantos eu mato. Vou estar muito ocupado, somando corpos só meus. Isso não é só quanto